like you are. Aí, seus corno. Tumbo. Dominação. Um jogo de movimento ou morte? Três. Dois. Um. Vai reivindicar as zonas deles. Deixe elas longe dos vermes. Nossa equipe está indo para a zona A. Se diverte aí, camaradinha. A zona é nossa. Capturando a zona B. Higienizado. Zona de captura contestada. Conseguimos! Eu tô morrendo aqui! Aliados a caminho da zona C! Toma zona B! Mete fogo! Zona de captura contestada. Nada limpa mais que o fogo. Aliados capturando a zona B. Lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos. Hora de queimar. Zona de captura contestada.
aliados a caminho da Zona C. Peguei aquele napalm que você pediu. Devolvendo na mesma dose. Na zona exata. Canalhas na Zona C. Mete bala neles. Aliados capturando a Zona B. Nada limpa mais que o fogo. Recarregando. Visão solar inimiga ativa. Trapaceiro de uma figa. Os nossos estão indo para B. Hora de queimar. Zona em disputa. Tome todas as zonas e mantenha elas sob o seu domínio. Essa é a ordem do trabalho. B sendo atacada. Trocando de pente. Nada limpa mais que fogo. Hermes na... Granada frag. Espero que gostem de robôs aranha. Coletando informações. Equipe avançando pra ver. A dor é nossa. Tem aquele napalm que você pediu. Inimigos avançando para ver. Nada limpa. Equipe avançando pra B. A equipe inimiga tá passando por cima da gente. Hora de mostrar pra eles. Não acaba até acabar. Mas eu tenho certeza que já acabou pra sua equipe. Você pediu. Estão atacando B. Sou um fiabo.
espião inimigo tá fazendo. Era só ter se esforçado e você teria vencido. Vai ser uma briga por territórios. 3, 2, 1. Toma a zona de captura. Não deixa ninguém além de vocês entrar. Captura contestada. Não na zona! Superei aquele rancor. A zona de captura está mudando de localização. Estamos na zona.
calçona. Peguei aquele napalm que você pediu. Captura contestada. Aquele napalm que você pediu. A zona de captura está mudando de localização. Estamos capturando. Esse cheiro de equipamento novinho. Estamos tomando a zona. Zona de captura contestada. Zona de captura em movimento, devolvendo na mesma dose. Estamos capturando. Barreiro aqui. A zona de captura está mudando de localização. Peguei aquele napalm que você pediu. Estamos capturando. Zona de captura contestada. Visão ultra está preparado. Higienizado. Zona de captura em movimento. Estão tomando a zona.
que você pediu. Alvos aqui nas ruas! Ultra preparado por mim. A zona de captura está mudando de localização. Alvos aqui na zona. Nada limpa mais que coisa. Ok, isso aconteceu. Agora sacode a poeira e volta lá pra botar fogo nesses germes. Tamo capturando. Limpando a casa. Zona de captura em movimento. Tamo na zona. Peguei aquele napalm que você pediu. Peguei aquele napalm que você pediu. A zona de captura está mudando de localização. Limpando a casa. Estamos tomando a zona. Zona de captura contestada. Zona de captura contestada. Estamos capturando. Você e sua equipe terminaram o trabalho.
Pegue recompensas de inimigos caídos. Faça uma coleção legal. Três, dois, um. Colete recompensas e se torne um maioral. Você vai ter super velocidade, como se tivesse bebido toda a garrafa de café. Nossa equipe ganhou seu primeiro maioral. Ajuda a manter ele vivo. Hora de queimar.
maioral, um amigo. Temos um novo maioral. Mantenha ele vivo. Granada frag! Sabe que se deixar o maioral pegar mais recompensas, ele vale mais pontos, né? Temos um maioral inimigo na mira. Procurar e destruir. A equipe inimiga tem um novo maior. Ali para mais que o fogo. Equipe tem um maioral novo. Conseguiram outro maioral e seria realmente uma pena se alguma coisa de ruim acontecesse com ele. Estamos vencendo, camarada. Continua que tá bom. Derrube aquele maioral inimigo, camarada. Maioral inimigo tá estourando a boca do balão aqui. Nada limpa mais que o fogo. Mantenha ele vivo. Eu tô mal aqui. Se diverte aí, camarada. Pegue as recompensas, camarada. Elas são a sua razão de viver. Revelando.
Eliminando inimigos! Novo maioral, amigo! Recarregando, me cobre! Quando a situação ficar feia, lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos! Devolvendo na mesma dose. Mas você tá quase ganhando. Aguenta aí. A equipe inimiga tem um novo maioral. Esfria eles. Temos um novo maioral. Mantenha ele vivo. Contigo ganhou comigo. Que coisa mais poética. Pegue a maior quantidade de recompensas para se tornar maioral. É uma situação meio que de um surto de raiva. Conseguiram outro maioral e seria realmente uma pena se alguma coisa de ruim acontecesse com ele.
ligando. Me dá cobertura. Hora de queimar. Ah, esse cheiro de equipamento novinho. A equipe tem um maioral novo. Nosso maioral tá subindo de nível com aquelas recompensas. Atordoante na área. Nada limpa mais que fogo. A equipe inimiga tem um... Tem aquele napalm que você pediu. Diverte aí, camaradinha. Trocando de pé. Conseguiram outro maioral e seria realmente uma pena se alguma coisa de ruim acontecesse com ele. Pegou o maioral deles. Aí, assim que eu gosto. Peguei aquele napalm que você pediu. Oh, cuidado! O espelho inimigo tá fazendo aquela coisa de olhar através das paredes de novo. Novo maioral, amigo! Estamos perto de terminar isso aqui. E parece que vai dar tudo certo pra você. Peguei aquele na palma que você pediu. Mantenha ele vivo.
esforço foi recompensado, camarada. Como falei que seria. Te mandar o convite. Mandei o convite. E... rapaz, tá, vai ser bom, ó. Muito hypado mesmo. Hypado. É... eu tava assistindo aquele podcast daquele David Jones, aí ele tava falando lá, não tem? Ah, vai sair, mas se o cara for prestar atenção, se o cara for pagar o Game Pass, em um ano o cara gasta R$600 e comprando o jogo só gasta 300. É pra respeitado ele, ó. E se ele fosse acordar Sony, menino? É, se fosse acordar... ah, a gente divide com um amigo, compra no Eneba, sai mais barato ainda. É doido. Aí lá falando. Eles nem falaram no... ó, tá com 2 dias que saiu essa notícia. Eles nunca falaram lá no podcast do David Jones sobre esse código aí. Demorou pra falar. Eles passaram 2 dias pra falar. Mas eu vou tomar uma água aqui. Já que eu volto aí.
Eita, tá demorando. Vou pausar aqui essa transmissão aqui. Deixa eu ver aqui. Achou. É porque tá demorando mesmo. Não pausei não. Tá transmitindo ainda. É, o BLC vai ser... Tá hypado. Ainda mais com esse Game Pass aí. Eu não crio mais muita expectativa não, porque a gente sabe como é que é. Na hora de que lança. É o mapa maior do mundo. É. É, mas eu não gostei do Cold War não, ó. Eu jogo Cold War, mas... Não gostei muito não, ó. Foi. Jogo assim muito xoxo. Achei xoxo o Cold War. BO4 foi melhor, BO4. BO3. Cold War é decepção, bro. Vamos entrar em guerra pelos ABCs. Todas as zonas. Domine eles. Aliados a caminho da zona C. Coletando informações. Aliados capturando a zona B. Zona de captura contestada. Trocando três. É, ruim nós dois. Tá com pico de calcute. Nation. A zona é nossa! Zona de captura contestada! Revelando o inimigo! Acertei as portas! Estão na zona B! Mete fogo! Aquele rancor.
Os inimigos têm todas as zonas. Mete o pé na porta. Para essa transmissão aqui, senão...